Capítulo 08 Confronto. Existia uma floresta relativamente grande na montanha atrás do distrito da família Lin. Se alguém tivesse sorte, poderia achar um ou dois elixires na floresta. Consequentemente, sempre que tinham um tempo, os jovens da família iam para a floresta testar sua sorte. No geral, podia-se dizer que a floresta era um lugar bem popular dentre a família Lin. Nesse momento tinham uma pequena multidão na entrada da floresta. Essas pessoas eram todos adolescentes jovens, obviamente os jovens da família Lin. Depois da muralha de pessoas, um grupo de figuras musculosas se amontoaram no centro da rua, acabando por bloquear a passagem. Atrás dessas figuras tinha uma garota com uma vestimenta clara. As características da garota eram como as de uma pintura, e sua pele era como neve que acabará de cair. Embora ela ainda era jovem, sua beleza já fazia várias pessoas ficarem sem ar e checados quando a viam. E naquele momento seus olhos, que normalmente eram repletos de vida, estavam furiosamente encarando as figuras em sua frente. Sua pequena mão suja de terra segurava fortemente uma planta cor vermelho fogo que emitia uma leve fragrância. Lin Shan, não seja arrogante. Quinta encarava uma figura em particular na frente da multidão, com traços de raiva em sua vívida voz. E, nós já tínhamos descoberto essa flor do sol escarlate ontem, é que apenas esperamos até hoje para pegarmos. Ainda assim você veio pegar o que é nosso. Como você pode dizer que eu sou o arrogante? A figura era na verdade um jovem que aparentava ter cerca de 14 ou 15 anos. Nesse momento ele estava rindo com os braços cruzados enquanto encarava a Quinta brava. Isso é besteira. Escutando Lin Shan tentando alterar os fatos, o rosto de Quinta ficou vermelho de raiva. Ela tinha colocado muito esforço para encontrar essa flor do sol escarlate, como esse babaca poderia ter encontrado antes? Mesmo se ele realmente tivesse encontrado antes, como ele teria deixado a planta lá? Será mesmo que ele estava apenas esperando que alguém fosse pegá-la? Eu não estou falando besteira. Lin Shan olhou para Quinta, que ficava adorável quando brava. No entanto, ele apenas sorriu enquanto disse: Quinta, me dê a flor do sol escarlate e eu te deixarei ir. Nem pense nisso. Quinta cerrou os dentes. Durante esse período de tempo, ela tinha observado o quão árduo o Lin Dong estava treinando, como se sua vida dependesse disso. Ela também entendia que se o Lin Dong não se saísse bem na competição da família que estava por vir, não apenas ele, mas toda a família iria sofrer um duro golpe. Por conta disso, ela vinha frequentemente na montanha com a esperança de achar pelo menos um elixir que poderia ajudar Lin Dong com seu progresso. Tendo finalmente achado um talo de flor do sol escarlate hoje depois de muita dificuldade, como ela poderia entregar para esse tremendo babaca? Já que é assim, parece que você vai ter que passar a noite nesse lugar. Lin Shan zombou, olhando para Quinta. Ele continuou: aquele garoto Lin Shan Qian parece ter fugido, ele deve ter ido encontrar Lin Dong, certo? Ótimo, eu ainda não estou satisfeito da última surra que dei nele. Ao ouvir essas palavras, a expressão de Quinta mudou. Ela sabia que Lin Shan e Lin Dong nunca se olhavam nos olhos e sempre se seguravam para brigar toda vez que se encontravam. No entanto, toda vez que eles se encontravam, Lin Dong acabava na pior. Entrega a flor do sol escarlate e eu não vou bater nele, que tal? Vendo a mudança de expressão no pequeno rosto de Quinta, Lin Shan riu com uma sensação de satisfação. Seu babaca! Quinta mordiu seus lábios, seus olhos já um pouco vermelhos. Com essa visão, muitos se sentiriam tristes por ela. Mesmo que Quinta não seja parte da família Lin, mas por ela ser tão bonita e uma jovem tão vivida, sem mencionar a família Lin, ela tinha a adoração de vários jovens da cidade Qingyang. Mas mesmo que muitos na multidão sentissem pena dela e estivessem insatisfeitos com a situação, depois de muito pensar eles decidiram não se intrometer. Lin Shan era um tirano dentre a geração mais nova da família Lin.
Não apenas ele tinha uma certa quantidade de força por si só, mas seu pai estava encarregado das finanças da família. Consequentemente, ninguém ousava ofendê-lo, e mesmo que eles fossem dedurar para os mais velhos, Linchan iria no máximo ficar de castigo por 1 ou 2 dias, sem contar que depois que saísse, ele iria procurar se vingar contra dos que deduraram ele. Graças a isso, dentre os jovens, haviam poucas ocasiões onde alguém ia contra ele. Pegue. Lágrimas de frustração apareceram nos olhos da Quintan, mesmo assim ela segurou elas com teimosia. Segurando fortemente a flor do sol escarlate com sua mão uma última vez, ela cerrou os dentes antes de jogar ela para Linchan. E, boa garota! Linchan alegremente deu um passo para pegar a flor do sol escarlate que tinha saia arremessada em sua direção. Contudo, quando ele estava prestes a pegar a flor no ar, uma figura saiu da multidão e acertou um forte golpe em seu corpo. A força fez com que ele rolasse 2 vezes no chão até ele conseguir parar. Desgraçado! Linchan rastejou para fora do chão, não se importando com a sujeira em seu corpo, ele encarou a figura que estava ocupando o lugar que ele antes ocupara. Uma intenção maligna surgiu em seus olhos enquanto ele zombou Lindong. Ótimo, parece que você criou umas bolas nesses dias em que não nos encontramos. Acredito que eu tenha deixado você ir muito fácil da última vez e você acabou não aprendendo a sua lição. Linchan, eu já te entreguei a flor do sol escarlate, o que mais você quer? Quintan falou enfurecida após perceber a intenção malvada de Linchan. Ela rapidamente pegou a flor do sol escarlate e jogou para ele. Eu vou pegar o elixir e também bater nele hoje. Linchan pegara a flor do sol escarlate e zombou. Seu. A raiva se acumulou no rosto da Quintan, ela cerrou seus punhos, nem em seus sonhos mais malucos ele tinha imaginado que Linchan era um babaca tão grande. Lindong não fez nada além de zombar da conduta irracional e rude de Linchan. Logo ele trouxe Quintan para seu lado e devolveu as palavras de Linchan: hoje eu vou pegar o elixir e te bater. Haha! Quanto às palavras de Lindong, Linchan estava claramente chocado, mas logo ele recuperou seus sentidos e riu bem alto. Com um olhar de ridículo ele olhou para Lindong e disse: pelo visto parece que eu te acertei muito forte da última vez. O resto da multidão também olhou para o Lindong, perplexos. Mesmo sendo bom ter grande força de vontade, se alguém atravessasse seus limites eles estariam pedindo por punição. Os dois já tinham lutado muitas vezes e toda vez Lindong voltava surrado e completamente machucado. Lindong, não lute com ele, nós não precisamos da flor do sol escarlate. Vendo que Lindong ia lutar contra Linchan de novo, Quintan puxou ele rapidamente de volta, com preocupação na sua voz. Aníbal, Jé significa irmão mais velho em chinês. É, Lindong, um verdadeiro homem sabe que é melhor não lutar quando as coisas não estão a seu favor, volte a treinar mais um pouco e depois vocês voltam para ensinar esse otário uma lição. Linchan Qiang, que tinha seguido os dois, abriu sua boca para avisar. Quer fugir? Não vai ser tão fácil. Linchan zombou, e no próximo instante ele tinha avançado, em apenas poucos passos ele apareceu na frente de Lindong, seus 5 dedos estavam fechados em um punho e foi lançado para o peito de Lindong enquanto em fraco som de vento pode ser escutado. Pá! Lindong olhou para o punho que continha toda a força de Linchan, seus lábios se curvaram para cima em desprezo. Mesmo assim ele não desviou, ao invés disso sua palma recebeu o soco, fazendo que a multidão ficasse impressionada. Quando o punho e a palma se encontraram, um barulho muito alto como o de pedras se chocando pode ser ouvido, no entanto o que surpreendeu as pessoas à volta foi o fato que Lindong foi capaz de receber o soco de Linchan. 4 graus camada de corpo temperado. Após a troca, Linchan pôde sentir que algo não estava certo, a pele de seu oponente parecia ser tão resistente quanto a sua. Uma pele tão dura obviamente pertencia a alguém que alcançou a 4 graus camada de corpo temperado. Como isso é possível?
Esse pirralho estava apenas na 2 graus camada meio mês atrás, como ele pode ser crescido para 4 graus camada tão rápido? Linchan não podia acreditar, mesmo assim ele cerrou os dentes, mesmo se você tenha chegado na 4 graus camada de corpo temperado, nem pense em lutar comigo. Punho de pedras caindo. Linchan recolheu seu punho e de repente gritou, em seu braço, veias azuis começaram a saltar por todo o seu braço. Logo após várias imagens de punhos apareceram, como pedras, elas foram ferozmente na direção da cabeça de Lindong. Esse tipo de força era o mesmo de pedras voando de uma explosão. Arte marcial de categoria baixa nível 1, punho de pedras caindo. E pensar que Linchan já tinha começado a aprender artes marciais, Lindong é mesmo azarado. A multidão estava em alvoroço vendo a situação de Lindong. O olhar de Lindong se fixou nas várias imagens de punhos vindo em sua direção, embora o punho de pedras caindo de Linchan não fosse fraco, ele se perguntava por que em seus olhos ele parecia cheio de falhas e erros. Sem hesitar, Lindong realizou o punho penetrante. Pa! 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 As mangas de sua roupa ressoaram em seu braço, causando um som agudo e alto na colisão, ao mesmo tempo os punhos de Linchan e Lindong se encontraram. Tum! Assim que os punhos colidiram, o corpo de Linchan se encolheu com a grande força que rapidamente veio de seus punhos. Após isso, para sua surpresa, ondas de dor foram transmitidas dos seus punhos fortes como pedra. Punho penetrante, 3 ecos. Como isso é possível? Naquele momento, os olhos de Linchan continham um grande choque. Naturalmente, ele tinha ouvido falar sobre punhos penetrantes, era bem conhecido dentre artes marciais de nível 1. Ele tinha originalmente planejado aprender essa técnica, mas ele foi incapaz de produzir um eco após 10 dias de treino, então ele decidiu que não tinha opção além de desistir. Quem poderia imaginar que aquele Lindong que antigamente não era capaz de lutar contra ele seria capaz de obter tanto sucesso nessa técnica? Não são 3 ecos, são 4. Lindong sorriu friamente, seu braço lançou outro soco e um som agudo pode ser ouvido, seguido disso um forte soco colidiu com os punhos de Linchan. Tudo. Enfrentando o quarto eco do punho penetrante, o punho de pedras caindo de Linchan sucumbiu. Passo a passo ele recuou, até finalmente cair deixando a plateia perplexa. Mas quando Linchan estava prestes a alcançar o chão, um braço segurou seu ombro. E com um gentil empurrão ele foi estabilizado. Jiei! Linchan virou sua cabeça rapidamente para ver a figura que tinha aparecido em suas costas, instantaneamente ele se sentiu muito feliz. A expressão da multidão também mudou, medo apareceu nos olhares das pessoas presentes.